cima da linhazinha daqui, ó. Não? Aqui? E puxar pra cá lá. Loucura, loucura, loucura. Bom, aí já foi. Já tá, beleza. Era isso, ó. A esteira aqui, ó, já subiria direto pra lá, mas a gente vai atenuar esse caminho, o que vai facilitar, inclusive, subir com veículo. Cadê? Você tem o fio aí? Porque não tem nada. Fio? Deixa eu ver se tem. Pro fazer o poste MK2? É o fio dourado lá, tem ou não? O cabo? É porque, não, o cabo faz normalmente com... É o rápido lá, né? Pra fazer o poste. Adicionei Rodolfo Clash, mas está off. O Rodolfo Clash junto aparece um Rodolfo Clash 123. Não. Quem é você? Obimó. Que fio que é esse? É o falto fio veloz. Ele tem que pegar lá. Tirar pros caras. Isso aqui é MK2? Não, esse aqui eu tô fazendo agora, lógico que tá desconectado. Veloz. Mas quem é você, Obimó, na Epic? É. Filha da vaca. Ainda não me acostumei com a armadura. Acabei de dar um pulo sem sentido ali. Calma aí. O fio veloz já chegou aqui? Não, senhor. Pra onde? Demorando. Mas tem aí pra buscar? Não, senhor. Desliguei a eletricidade. Poxa, ah, mas tem um. Tem na minha mão. O senhor tá lá em cima? Eu vou. Calma aí que alguém me pediu amizade, um tal de Obimó. Quem que é o Rosa? É o Rodolfo? Não, sou The Black. Ué, mas tem preto? Tem não. Vermelho, rosa. E rosa, rapá? Caveira? Em vermelho de frente. Pera, então, está lá em cima. Ah, droga. Aí, não, tô na base. Ah, aqui que vai ser o bagulho. Tô aqui na base. Tô chegando aí já. Tô na base de ferro. Tá, tô chegando. Na saída dos parafusos. Cadê tu? Rodolfo tá na base? Tô chegando. Ah, é. Boa lembrança, boa lembrança. Tô no hub. Chegando. Chegando no hub. Hub de Hubsvaldo. É, bom, em primeiro lugar no hub. Cara, não voltou ainda aquele cara. O Bumblebee tá dando perdido no trabalho. O Bumblebee já tá aí, pô. E por que que não tá liberado pra escolher? Tô fazendo foguete agora. Pronto, tá, escorrega. É, mas vamos botar pra máquina fazer. Tá, agora... O HD. Escorrega. O HD, vamos a receitas. Duas receitas de fio e uma de... como é o nome disso? Tá lá, de sílica barata. A sílica. Não dá pra ver. Sim, cadê o cabo, Rodrigo? Calma aí um segundo. A sílica, ela normal, custa, ela faz 37,5 por minuto de uma forma simples. Aqui eles estão tentando complicar para fazer de uma forma mais cara para produzir menos. Ou seja, uma receita idiota. Então vamos aos fios. É um dos dois... Ah, eu já sei qual é de cabeça, mas... Aqui, ó, com um lingote de catérium só, você faz 8 fios. Significa que você produz 120 fios por minuto. E aqui, ó,
Você pode também fazer... a receita original, você faz 30 por minuto, tá? E a outra receita que eles botaram aqui, você usa 5 lingotes de ferro para fazer 9 fios. Então você faz 22,5. É bem pouco. A melhor que tem, sem dúvida, é o Caterium. Porque um mísero lingote, você faz fio pra cacete. Muita coisa mesmo. Pô, demos tô sorte, escolhendo. Hein? Pegamos uma receita do Caterium que estão começando a mexer agora, hein? Pois é. Essa receita é do Caterium. Já salvo o game. É... Calma aí. Salvar o jogo. Do Caterium. Essa receita é do Caterium. É, tá, aqui você tá querendo... Veloz. Tá bom? Quer minério também? Ah, por enquanto. Tá. Então, vamos... A live vai até quando? Até um... Acho que é uma. Porque deu um rollback aí. Acho que aqui em cima ou... Filha da puta. Eu costumava pôr lá na frente, tipo, um pra cada duas máquinas. Mas aqui vai ser o... Vou colocar aqui em cima. Quem tiver com itens de cura sobrando, deixa no baú. Pego os fios. Eu tô com a vida piscando ali, mano. Tudo bem. Fio. Tá subindo pra quem? Você tá manjando muito errado essa coisa, não é isso? Ele é manjador. Ah, tá. Eu vou. Ah, são três. É, dá pra fazer já o MK2? Né? É mais alto, né? Assim. Agora um pouquinho mais. 6. Não sei o que, 2? 1. Tá um dá, né, que é. São 3, 6, 1. Um único dá conta desses 6. Tem que ampliar. Tem que mudar. Meio aqui, né? No meio tem que ser na linha preta aí, não? Ou não? Não, é aí mesmo, É essa posição? Pode ser. Põe mais pra cá, não. Ah, já foi. Tem esse espacinho aqui, ó. Aqui pariu. Vou chegar na lua. Mais pra trás não, aqui onde tá essa área aqui, ó. Será que eu já tô na altura, gente? O que vocês arriscam aí? Não sei, eu não tô vendo. Como que pinga mesmo? Esqueci como é que pinga. Eu acho que eu tô na altura, hein? Se eu não estiver na altura. Põe no meio mesmo aqui, então. Acho que tá um pouco mais alto. Tô começando a achar também. Um bloco. Não, eu acho que eu tô... É, se eu ficar na mesma altura daquele ali, tá errado. Se eu ficar um pouco mais alto, é legal, porque eu vou destruir aquilo ali. E aí, Sagas? Vocês já pegaram a prótese de vocês lá no hub? Peguei a minha. Se isso aqui for suficiente pra broca conseguir chegar embaixo, tudo bem. Se não, eu vou voltar ali e refazer. Porque eu já tô refazendo a terceira vez essa merda aqui. Não sei menos que a perfeição. Mas aí a máquina vai ser outro? Um pote pequeno só pra ela? Nunca mais...
Não, pra... tem que chegar... Ah, tá, o Obmor, que você nunca mais viu em live, porque eu tô aqui só todo dia. Fazer lingote de ferro... Ah, TechPicos, a gente tava falando daquilo lá, é, você sabe o que que é o Pogface, né? Não. Pode arroz? Alguém posta um emote de Pogface aí? Ah, o Pogface, tá bom. Entendi, eu pensei que era uma piada de Pogface. Pogface não é aquele do sapo, não, né? Não, alguém posta o emote do Pog aí? Aqui. Ô, caceta. Que? Não, não é isso, não. É... Ninguém tá aí? Não, não. Ganso não tá aí? Ixi, tá muito mais alto. Muito. Com essa altura toda não vai... Calma aí, deixa eu ver se um mais baixo já é suficiente. Tem a ver com esse não de baixo, o Pog Bones? Não, é... Cara, ninguém sabe o Pog? O Pog que eu lembro era do sapo. Com essa boca aberta. Não, é um homem. Aqui vai ser o quê? Vai juntar tudo? Todos juntam pra depois sair pra minerar onde você quiser. Eu vou ver se eu acho aí. Não é possível. Ah, aí não? Caraca! Ah, não. Preciso juntar. Né? Ah, você vai fazer de 3 em 3, né? Entendi. Ah, difícil. Não, nós estamos fazendo assim. Coloca nessa roubada sozinha. Que isso? Olha, fazer uma não, não sei não, senão vou ficar parado muito tempo aqui. Você já fez com a rampa de 2 metros, vai ficar mais viável para veículos. Pois é, mas é... Diante do espaçamento que tem, ficaria. Caraca, vocês estão falando a mim e fizeram isso aí? Nossa, parabéns, viu? O quê? Daqui da rampa? Não, essa aqui ficou legal, por enquanto. Ó, deixa eu ver. Parafuso e... Não, realmente, se fosse pra erguer um negócio reto daqui até o catéter, eu também tinha feito. Eu tentei seguir mais ou menos a parede, né? 60 para... É, eu tô tentando facilitar. Até fiz uma coluna ali na curva pra não dizer que, ó, né? Então, só vou pegar aqui. Vou até tirar minha coluna. Não, depois de qualquer coisa a gente refina um pouco a coisa, mas... Aqui tem que ser alta esteira. Não, pera. A saída aqui vai ter que ser a 2, né? Ó, tem a alternativa do parafuso, né? Alternativa do parafuso e barra de ferro. Barra de ferro. Aí. Tá, beleza. 40 por minuto. O Bimor conseguiu conectar? Vai dar problema. Nossa, eu gasto 4 parafusos, só alto eu gasto 20. Na compensação, essa barra de ferro custa o quê? Isso é um pouquinho de problema. Barra de ferro. Ai, finalmente! Finalmente! Nossa, é muito mais econômica, né? Essa... Ah, mas ela gasta mais uma máquina, no caso, que tem que fazer tá, o ferro. Ela tá mais alta. Ó, estamos perto de liberar o carro e o mapa, galera. Muito perto. Ah, isso é muito bom. Agora o negócio é o seguinte, eu vou fazer uma rampa só pra determinar a altura. Mesmo mudando, botando a rampa suave, eu vou botar essa aí pra ela... É bacana que esse jogo tivesse chat de proximidade, né? Ah?
Hã? Se tivesse voice de proximidade, seria interessante também. Mas enfim. Aqui vai sair 90, né? 90 lingotes. É. É 30 cada um? Bote de ferro. É 30, mas a entrada dele. 30 também. A entrada vai ficar deficiente, né? Bom. É, na verdade não estamos tão perto assim não. Mas teoricamente aqui sairia 90. É o que deveria. Tô tomando cuidado pra eu não fazer uma coisa que eu apague uma rampa que eu esteja em cima, porque isso não é lá muito legal. 90. Vocês já fizeram isso, não fizeram? O quê? Apagar uma rampa, quando você tá construindo, você apaga uma rampa, só que você tá em cima e você tá lá em cima do precipício. Aí você cai. Se eu fiz, eu não lembro. 12,5 por minuto, ele pede de lingotes. 12,5 por minuto. Deixa eu ver. 12,5? 5 lingotes ele pede. 12,5 por minuto. É alternativa isso? 12,5? Gente, eu vou fazer um pipi muito express, eu já volto, por favor, não olhem. Só parafuso é feito de barra, né? 20 parafusos, 50 por minuto. É, tá, é isso aí. Dá pra gente fazer 12,5, dá pra fazer quantos? 12,5, 25. 11,90? É. Tá, com os 90 a gente vai fazer... Ou a gente regula aquelas ali pra sair menos. Dá pra fazer 7,2. Não, aqui tem regular pra sair, usar 20. Pera aí. Usando pra sair 20 por minuto, 666667. É, pra gastar os 90 aqui são... É, não, é porque a entrada tá deficitária. Tem o... Deixa eu ver aqui como é que vai ficar. Tá calculando com o atual, com 60? Com 60. Tá. Copiar. É. É 60 para 7 máquinas, né? Então, 3 vai dar para 7 máquinas. Outro a gente tem que ver com. Nossa, tá muito pobre. Vai sair 8,5 por máquina. 8 lingote e meio por minuto por máquina. 8,5 por minuto. Ao invés dos 30. Não, ele vai sair. É 30? Abandonou seu save é 30 com quantas? Minuto. Sai cada máquina. Ah, tá. Cara, o meu save tá com 400 e muitas, sei lá. É 30? Ah, se reduziu ali, né? Beleza. Tá, então sai 60. Seria, tem que trabalhar com 20. 20, 40, 60. Né? 60. Uhum. Aí vai dar pra cobrir 5 máquinas. Eu tô com dúvidas se essa rampa de 2 metros vai dar pra chegar lá. Ou se eu vou ter que mudar pra de 4 metros. 60 pros 12,5, né? Você reduz... 4,8, é. Não, ao invés de fazer 12,5, reduz para 12. 5 máquinas. Dá pra fazer 5 máquinas. Cara, muito melhor esse R agora, viu? É, dá pra fazer 5 desses aqui para soltar para fora. A gente só faz aqui, a gente faz aqui do meio para fora, né? Para soltar. É. Olha a altura que a gente tem que chegar ali, ó. Deixei aquilo ali pra gente tomar de base. Faz aí do meio para lá. Detalhezinho. Ah, você pode puxar a esteira reta pra cá e colocar as máquinas aqui em série, Kelps. Pode colocar pra cima também, viu? Ó, isso aqui, eu vou botar ele aqui de propósito só pra gente ter noção da altura que tem que chegar. Depois a gente apaga. Mas já que aqui é a base, é melhor fazer embaixo mesmo? Tô falando que pode colocar pra cima pra fazer a outra linha ali. Então coloca 5 máquinas aqui embaixo e as outras. Aqui as outras, é igual no caso, seria uma de... A outra é o que? Barra de ferro, né? A outra é barra de ferro. Entendi. Pode ser, pode ser. E aí fica... Bom, não é que
que ficou a coisa lá, mas... Porque eu também tava pensando que fazia aqui em série aqui e as outras em série aqui, ó. Pra lá. Não, mas na frente delas. Não, assim, de lado, tipo, ó, por exemplo. A gente tinha que fazer uma mais baixa, então a é aqui, né? Vindo aqui assim, ó. Então é aqui, ó. E as máquinas pra cá, assim, ó, puxando a esteira pra cá. Todas aqui do lado. É. Mas ia ficar esse vão aqui no meio, né? Na verdade, eu acho que é um meio termo. Eu acho que é um meio termo, né? Eu acho que ela tava alta, mas não tava tão alta. Ou tava tão alta. Você fazendo desse jeito, aqui vão ter 3 máquinas? Ou 5? Quantas? Não, aqui dá bastante. Não, são 5. 5 máquinas. Então, a gente colocaria 5 máquinas pra cá. Eu acho que aqui é metade... Eu acho que agora a gente tá da altura perfeita pra ficar um pouquinho acima pra não aparecer pedra. Máquinas aqui, assim, ó. Aí a esteira vinha pra cá, juntando tudo, uma esteira pra cá. Mandar pra base. Pode ser pra base ou, enfim, manda a saída pra cá. Ou pra cima pra fazer outra coisa. Eu acho mais fácil esticar daqui, hein. O outro aspecto... Você tá falando pra eu não desconstruir. E Rodolfo, um outro aspecto também que eu acho que muda um pouco o jogo é quando a gente consegue liberar aquele tubo de transporte. Isso, mas esteira vindo... Sim, muito. Ah, será que e o trem. Uma aqui também, né? Pode fazer uma curvinha aqui assim. Não, tipo, ó. Curvinha aqui, por exemplo. Pra... Eu acho que agora a altura tá certa, gente. Porque aquele outro tava muito alto. Calma aí. Aquele, tá, aquele ali tava muito... Não, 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 não. Calma aí. Deixa eu ver aqui. E a outra aqui é a mesma coisa. Aqui são 5 máquinas pra cá. Ó, aqui... Calma aí. Então, tá aí, ficou até bonitinho. Ó, aqui... Eu fiquei, na verdade, a altura que tava era esse aqui. Eu tinha que fazer um pouco mais baixo que aquele ali. Mas aqui eu tô fazendo a metade da altura do de baixo. Então tá errado. Eu tenho que subir mais um. Quantos mais aqui? Mais 3, mais 2, né? Não, 2. Cadê sobrando aqui? Com a foguinha. Agora sim, eu tô na metade ali, ó. Eu tô na metade desse piso, né? Ó. Aqui, ó. Tô na metade desse piso. É concreto, hein? Ou não? É que aqui eu acho que vai precisar desse aqui agora. Ah não, eu tô na altura desse aqui. Acho que eu posso tirar isso aqui. Aqui eu tô na altura desse aqui, ó. O que é um abaixo, eu acho que fica baixo demais. Eu acho que o ideal é na metade desse aqui, porque aquele tava um pouco mais alto. Será que aqui vai? Ó, oh, tá vendo? Aqui ele tá bem mais alto. Eu não tava muito afim de ir lá. Tá. De dar essa volta. Bom. Pra lá e sim pra cá. Ah lá, aqui, ó. É onde a gente tava nessa altura lá. É aquela altura lá, ó, que tava errada. Aqui já tá descendo bem, mas eu acho que a gente tinha que subir mais um pentelinho pra ela não aparecer as pedras, porque foi... Foi isso. Tá, eu tô vivo. Alguém na live clipa aí, por favor. É que pariu. Aliás, eu já tava fazendo merda aqui, ó.
Aquele lá é uma, esse aqui é, tem que subir mais uma rampa e depois mais uma de novo. Falta o chapa. Tem chapa aí? Ah, já tá aqui, uma rampa. E só um plot twist aí pra quem não tava no começo da live, que o Rodolfo falou que realmente não consegue produzir sons agudos. Realmente não foi agudo, foi mais uma falta de ar do que um grito agudo, né, do susto. Pois olha é. Olha só que interessantíssimo. Plot esse aqui tá meio errado. Agora tá certo. Não era chapa avançada. Agora tá certo garantido, hein? Chapa avançada pra fazer as máquinas. Então, aqui tá, essa distância aqui tá errada. Olha, a chapa avançada, eu sugiro botar uma mina normal pra fazer só ela, viu? Ou a gente faz isso no futuro por hora, não. Porque a chapa avançada, ela usa muito. Olha, ela usa pra fazer esteira, ela usa pra fazer rotor, ela usa pra fazer estator, se eu não me engano, ela usa pra fazer tudo. É verdade. É a gente pode corrigir aqui, mas ele vai ficar desalinhado, né? Um dos itens mais usados que tem. Pra esteira ficar no meio aqui, ó. Mas não, acho melhor deixar assim, né? Olha só, a gente já vai cair com isso aqui no meio e aí você pode descer pro lado de sua preferência. Bom, é só fazer aqui, ó. Direto pra cá, então, ao invés de jogar essas aqui... Então, literalmente, quem precisar e faz pra lá. Aqui, se eu for, vou bater ali. Não, então vamos botar mais um. Ó, literalmente falando, dá pra descer ali, ó. Fazer dois? Não, aqui, pra cá. Olha, 5 minutinhos pra bater o mapa, hein, galera. É que se for colocar um, vai ter que fazer dois. Olha que chique, olha que chique. Você pode descer, ó, pra estrutura aqui. Mas tá bom. Vamos botar aqui os bagulhobis aqui. Daquele jeito tava bom, tava bom. Olha, eu acho que deu, hein? Eu acho que funfou o bagulho do negócio da situação relativa ao produto. Só falta alguém pegar a prótese aqui no RAM, né? É que praticamente não vai mudar nada no final das contas. Ou vai? Pô, tão rejeitando a prótese do índio, sacanagem. Mas vale a pena, hein? O quê? Tem que aumentar mais um. É, deixa o jeitinho que tava mesmo. Tá bonitinho. Eu já vou transformar essas pétalas em cartucho de cor, porque tá ocupando muito espaço. Boa. Opa! Bruno _ Sombra invadiu nossa stream com 10 vídeos. Assim que eu finalizar o mapa... Bruno Sombra, seja muito bem-vindo! Muito obrigado pelo seu gank! Sejam todos os sombrites bem-vindos aí! Estavam jogando Fortnite. Ah, tá. Qualquer dia desses eu vou fazer uma live mostrando aqui pra todo mundo como não se joga Fortnite. Eu não tenho a menor noção de como joga. Eu não gostava dele no passado, mas ele tá bem diferente agora e tá parecendo legal. Então, em breve eu espero trazer uma live de como não se joga, porque eu nunca joguei, então só vai dar merda. Vamos ver o que que vai dar. Cara, eu acho que ficou alto demais pra broca essa merda, viu? Ficou muito... Oi. Tinha que ser uma rampa a menos, merleca. Uma Oi? Rampa a menos seria perfeito. Mais próximo? Quantos divisores aqui? São 5, né? São 5. Pera lá. Chama eu de novo, colocar mais um clipe no chat. Como chama eu de novo? Novo? Yeah! Fala novo! Ah, eu tenho um armário que vai funcionar, que não tem um armazém ainda. Bom, tinha que... calma, eu subi muito, tinha que descer uma rampa, não foi?
Que eu acabei de falar. A gente chegou muito alto, né? Tem que descer uma rampa. Não foi o que eu falei agora? Sim. Tem que descer uma. Só uma. Ninguém merece. Transformar pelo pedra chute, em cartucho pra já tava feito, espaço, olha. Saiu pela culatra, porque o cartucho tá ocupando mais espaço. Ué, tá bugado isso aqui? Você consegue colocar a esteira aqui, ó? Aí ninguém merece. Eu tô numa altura que não me permite apagar tudo de uma vez. Bug da esteira. Não, o jogo tá todo cheio de bug. Agora deu. E a galera do Sombra, vocês costumam jogar Satisfactory também, ou vocês não conhecem o jogo? Qualquer dúvida pode perguntar aí. Aqui, ó, parece Fortnite. Isso aqui vai dizer que não parece Fortnite. Olha lá. Construindo rampa também, ó. Igualzinho. Vai entrar por aqui? Hã? Vai entrar por trás, né? Por Black aqui, né? Sheep! Vai entrar nessa aqui do meio,